Eu estava de pé ao lado do berço quando a enfermeira entrou, e o meu primeiro impulso foi levantar os braços para impedir o barulho que vinha com ela, o som das rodinhas de metal, o sussurro do avental, a pressa que corta a calma como faca passando pelo pano. O bebê acorda com os sons, eu já sei. Aprendi isso quando o relógio do quarto quebrou e ficou fazendo um tique irregular, batendo 2, engolindo 1, como se o tempo tivesse asma. Aprendi que ele se assusta com portas que batem, com o prendedor do soro soltando de leve, com copos que tocam a pia. Aprendi também que dorme melhor se canto baixo, mas sem letra, só um que encosta no ouvido dele como cheiro de banho. A enfermeira não me viu, elas nunca veem, e eu iria perdoar de novo, como perdoo todos os dias, se naquele instante ela não tivesse dito a frase que me abriu o peito como uma janela num dia de vento: a avó vem hoje resolver os papéis. Papéis. A palavra ficou flutuando, papel fino de pão, translucidez que assusta porque revela. A avó é minha mãe. Eu a chamo de mãe e ela me chama pelo diminutivo que guardei desde a infância, e agora essa mesma boca terá de assinar alguma coisa que me confirma ausente, que me apaga do tipo de lista que se grita de manhã. Quem dá o banho? Quem troca? Quem paga a conta? Eu não dou, não troco, não pago. Eu aproximo o rosto e canto sem letra, e às vezes o lençol mexe quando o vento vem do corredor, e a enfermeira fala que brisa boa, parece cheiro de lavanda, e eu não digo nada porque não tenho garganta, não tenho boca. Tenho vontade. Tenho amor. Isso sobra. Isso não termina. Eu queria segurar a mão da enfermeira para pedir silêncio, mas a mão atravessa, e a pele dela sente só um friinho, e ela esfrega o antebraço como se o mosquito tivesse pousado. Ela olha para o bebê e diz tá tudo bem, e ajeita uma mecha de cabelo por trás da orelha. Eu contaria para ela que por trás da orelha é onde a gente guarda o medo que finge corajoso, mas ela não me ouve. Aproximo o rosto do meu filho. Ele cheira leite morno e lençol seco. Tem uma covinha que aparece quando o lábio de cima dobra antes do choro e some quando a respiração alinha. Eu encosto a minha lembrança de boca na testa dele. É assim que o toque acontece do lado de cá, e ele suspira. A enfermeira sorri sem saber por quê. Você sente, né? Eu quase brinco, mas guardo quase. Eu aprendi a guardar meus quase. A notícia de que minha mãe viria aos papéis traz consigo a lembrança que eu evito. O corredor branco, o cheiro de cloro, o aperto no peito, e depois aquela falta de chão que as pessoas chamam de desmaio e que, para mim, foi uma queda sem corpo. Eu caí para fora de mim e fiquei olhando os médicos fazerem barulhos de filme. Depois, quando o barulho acabou, me empurraram para um lugar frio onde a luz nunca é de manhã nem de tarde. E eu pensei não pode ser agora, e o pensamento virou uma corrente puxando de volta. A corrente era o choro. O choro dele. A primeira vez que o ouvi, ainda deitada, foi o som mais justo do mundo. Tive medo de que tirassem de mim. Tiraram. As mãos fizeram o que precisavam fazer. Eu não discuto com quem salva. Eu só não fui. Não fui junto. Não me deram o tempo de despedir. Não foi culpa de ninguém. Foi só a pressa do lado de cá, que às vezes é mais forte do que a vontade. E quando dei por mim, estava do lado de fora do meu próprio corpo, e havia um berço, e dentro dele uma pessoa que eu reconhecia com a mesma certeza com que se reconhece água pelo gosto. Fiquei. Fico até hoje. Fico quando a noite baixa e minha mãe dorme na cadeira com a cabeça encostada na parede, aquele jeito de dormir que dói pescoço. Fico quando o médico passa a visita e fala baixo como se fosse pecado acordar o recém-nascido. Fico quando as visitas trazem fraldas e fazem perguntas. E o nome? E o pai? Eu sou ambas as perguntas. Sou o nome que ainda não está escrito no papel, sou a mãe que não cabe mais na cama de ferro, sou a que inventa um modo de estar. E o pai? O pai é silêncio de outro tipo. Ele foi embora antes de ser pai. Foi embora ainda que estivesse no mesmo céu que eu, deitado na mesma cama, fazendo promessas ao teto. Eu conheço as razões dele. Não as aceito, mas entendo. Agora, o que importa é o meu menino. Esse corpo morno que chora sem intenção de magoar ninguém, esse peso leve que exige 2 mãos e um mundo. Hoje, porém, eu pressinto que amanhã não é igual. O corredor fala diferente. As rodas das maçãs fazem mais eco, os passos têm outra cadência, como quando chove e o chão fica com som de tambor. Minha mãe chega e o perfume dela entra antes, café e sabão em pedra. Ela não veste roupa de missa, veste roupa de guerra. Aquela blusa estampada de flores miúdas que não precisa passar, a calça com elástico na cintura, a bolsa grande. Ela olha o berço primeiro, não procura ninguém. Eu, por hábito, estendo o hálito de lavanda para dizer estou aqui. Ela fecha os olhos por um segundo e o canto da boca dela balança, como se a pele tivesse memória de sorriso.
Bom dia, meu amor, ela diz ao bebê. Depois, para o teto. Bom dia, minha filha. Eu não respondo com palavra, respondo com o barulho pequenino do desenho que o lençol faz quando o ar muda. Ela entende. Quem ama muito aprende língua de vento. A assistente social chega com a prancheta. Ela fala macio, como quem segura uma xícara muito cheia. Explica o que minha mãe já sabe. Mostra linhas. Aponta quadradinhos. Diz não se preocupe, a gente ajuda. Minha mãe pega a caneta, mas a mão treme. Ela sempre tremeu um pouco para assinar coisa importante: casamento, compra da casa, remédio controlado. Quando eu era viva do lado de lá, eu brincava assina como quem reza, e ela ria, rezando a gente erra menos. Hoje ela assina como quem fecha uma gaveta onde guardou minha certidão, minhas tranças, meus boletins, e não quer abrir mais porque cada papel tem uma tesoura escondida. A caneta raspa. O som é seco, um grilo em sonho. O bebê mexe os dedos, aquela abertura e fechamento como flor provando o ar. Eu canto sem letra. Uma linha baixa, sem pressa. A assistente social levanta os olhos como quem sente corrente de ar num lugar sem janela. Sente. Minha mãe pergunta. A moça sorri de lado, constrangida. Às vezes eu sinto umas coisas assim. É ela, diz minha mãe, e essa ela tem o peso de todas as minhas roupas estendidas no varal. A moça não pergunta qual ela. Só escreve. E eu acho bonito que ela não precise entender para respeitar. Quando a sala fica só nossa, eu, minha mãe, o bebê. Acontece o que eu vim evitando desde o dia em que voltei pela corrente do choro. O quarto muda de peso. A luz que entra pela persiana parece água, as faixas no lençol viram mapa, e o relógio, que fazia tique arrastado, para. Não é o ponteiro que para, é o barulho. E no lugar dele entra um silêncio cheio de uma presença que não é a minha. Não é uma presença que assusta. É do tipo que endireita as costas da gente. Eu a sinto como se uma pessoa tivesse encostado a mão no meu ombro, com respeito, sem puxar. A minha vontade primeira é dizer não. E, antes que eu diga, essa presença diz uma palavra que não tem som, mas tem sentido. Agora. Eu entendo sem explicação. Não é que eu precise ir embora. É que eu preciso ir com beleza. Eu resisti porque o amor é elástico que puxa de volta. Mas o amor verdadeiro não é corda amarrando, é mão indicando o caminho. O agora não me despeja. Me convida. E eu olho para o meu menino com a fome de quem quer decorar cada poro, cada dobrinha da orelha, o desenho miúdo das unhas, a manchinha de nascença que parece folha de trevo perto do tornozelo. Eu guardo tudo. Eu falo com ele do jeito que se fala rezando. Filho, a mamãe vai ficar num lugar onde o vento não tem rodinha e a luz não cansa. Eu venho sempre que você me pensar sem palavra. Eu encosto onde dói. Eu empurro quando você estiver travado. E, quando você rir sem saber por quê, é porque eu acendi uma luzinha aí dentro. Minha mãe se aproxima do berço, sem saber, repete comigo. Eu te empurro quando você travar, meu neto. O bebê faz um som que não é riso nem choro. É um ah pequenino, como quem concorda. A presença no quarto, aquela mão no meu ombro, parece sorrir. Eu ouço nomes antigos sem boca dizendo Maria. E esse Maria é meu nome chamado como na infância, quando eu derrubava o copo e não apanhava porque o olhar já me ensinava. Eu não quero largar, eu confesso, e o confessado muda o ar, deixa mais leve. Ninguém te manda largar, a presença responde. Te convidam a abrir, para que caiba o resto. Eu abro. É uma ação sem músculos. É abrir sem porta. É deixar que a minha lembrança de corpo, que ainda pesa porque amor pesa, se deite devagar no colo do mundo. Minha mãe se senta e diz para o neto, sem saber que me diz também. A sua mãe não é ausência, é vento bom. Eu me debruço sobre os dois como se tivesse braços longos que alcançam de longe, e a sala fica com cheiro de lavanda e pão quente. Minha mãe fecha os olhos um pouco, e quando abre, as pupilas brilham de água. Ela fala com a parede, ou com a janela, ou comigo, que estou no meio dos dois. Minha filha, eu vou cuidar. Pode ir em paz. E a palavra paz tem o peso exato de um cobertor na noite de julho, pesa o suficiente para a gente dormir sem reclamar. Então vem o clímax que eu vinha adiando, e eu o reconheço porque ele tem rosto de despedida, mas também rosto de chegada. A presença atrás de mim não fala com frases, mostra. O quarto se abre por dentro como se a pintura da parede fosse, na verdade, uma cortina, e atrás dela houvesse um quintal. Nesse quintal há uma rede de pano claro pendurada entre dois troncos que não sei nomear, uma água que corre fininha como o riso de criança, e vozes que parecem ler histórias em voz baixa.
Eu entendo que esse é o lugar onde eu posso aprender a ser mãe sem braço, a ser guarda sem vigiar, a ser presença sem prender. Eu olho para o meu menino e peço licença do jeito que mãe pede licença para sair um minuto e voltar com um copo d'água. Ele, que não sabe palavras, inclina o rosto num angulinho que eu reconheço, aquele em que ele recebe a luz com a testa. E dorme. Minha mãe ajeita o pano no berço e sussurra: "Durma, meu amor." A assistente social bate de leve na porta. "Dona Lourdes, posso?" E entra sem esperar muito. Traz mais um papel, mais um carimbo, mais um "é só por hoje." É só por hoje é mentira boa. É assim que a gente sustenta os dias grandes. Minha mãe assina de novo. A caneta não raspa tanto agora. O papel aceita. O carimbo carimba o mundo na parte das coisas que precisam existir para fora. Eu existo na parte de dentro. E é na parte de dentro que eu digo a frase inteira, aquela que não consegui dizer no corredor antes de sair do corpo, aquela que ficou encalhada dentro de todos os solavancos. "Obrigada, mãe." Ela olha em volta devagar, como quem escuta rádio antigo procurando estação. "Obrigada eu, minha filha", diz, e ajeita o lençol uma vez mais. O quarto já não pesa. Respira. A presença afrouxa a mão do meu ombro e, ao mesmo tempo, vira cuidado intencional na direção do meu filho, como quem garante que o primeiro sono bom será respeitado. Eu dou um passo, e é estranho falar de passo quando não se tem pé, mas é exatamente isso. E esse passo me coloca sobre o quintal que apareceu por dentro da parede. O ar cheira a roupa estendida, e o sol é aquele das 9 da manhã, sem pressa, que seca sem judiar do tecido. Há outras mulheres ali, e homens também, e gente que não precisa de idade. Ninguém pergunta meu nome com voz, mas eu sou chamada de um jeito que não cansa. Eu sento na rede e ela me recebe sem balanço. A presença que me guiou se põe ao meu lado com a gentileza firme de quem avisa que vai segurar o velocípede só até eu aprender a pedalar sem olhar para trás. "Agora", repete, e dessa vez não é convite, é confirmação. Eu poderia dormir por um ano inteiro e ainda acordar do mesmo tamanho, mas não durmo. Eu fico deitada com os olhos abertos de quem descansa e penso no que devolverei por ter ficado. Penso que serei vento bom quando ele tiver febre e ninguém achar o termômetro. Penso que serei peso de mão quando ele der o primeiro passo e achar que cair é fim. Penso que serei coragem emprestada quando ele tiver de pedir perdão sem saber como. Penso que serei lembrança de cheiro quando ele, já homem, entrar numa casa que não é dele e ainda assim se sentir em casa. Eu penso, enquanto penso, a rede me ensina a língua do balanço devagar. É assim que a gente desaprende o relógio sem esquecer o tempo. Ouço, ao longe, o barulho delicado do mundo se acertando. A caneta da assistente riscando, a respiração do meu filho entrando e saindo na medida, o passo da minha mãe no corredor indo buscar o café, a senhora da limpeza passando um pano que não grita, o elevador que se abre com gente que chega e que vai. Eu pertenço. Eu pertenço daqui e de lá. E no pertencimento eu me levanto da rede sem levantar, e digo ao que me guiou: "Agora eu posso ir sem sair." Antes de atravessar de vez, volto ao berço uma última vez, última de hoje, porque amanhã existe de um jeito diferente, e encosto a intenção de beijo na planta do pezinho esquerdo dele. É ali que ele tem a marca de folha. Eu beijo como quem assina um papel que ninguém vê. Minha mãe volta com o copo d'água e, sem porquê, olha para o pezinho, sorri e diz: "Essa manchinha é um trevo." A presença ao meu lado ri com sobriedade e me leva. Quando passo pelo lugar onde a parede vira quintal, ouço a voz do médico que visitou pela manhã. Ele fala com a enfermeira. Está tudo ótimo com ele. Responde muito bem ao carinho: "Você reparou?" E a enfermeira: "Reparei. Parece que tem sempre alguém acalmando." Eu deixo que essa frase me empurre, doce, para dentro do lado de cá. Sou acalmo. Sou alguém. Sou Maria. E, por um instante que atravessa séculos, sou inteira. Enquanto me deito na rede do quintal e a palavra agora vira casa, uma lembrança espessa retorna com cheiro de chuva. O dia em que o teste deu positivo, a cor do azulejo do banheiro, a mão tremendo de alegria, e depois o telefone mudo. Para entender como cheguei até o berço e ao quintal, é preciso voltar ao início, à minha rua de terra, à promessa que fiz a mim mesma aos 17 anos diante de um caderno de capa azul, e ao amor que começou numa fila de ônibus num dia de sol. É lá que a história começa a contar a si mesma. O começo da minha história não tem hospital nem lençol branco. Tem rua de terra batida, poeira subindo quando o ônibus passa, e cheiro de pão assando na padaria da esquina. Eu tinha 17 anos quando comecei a escrever num caderno de capa azul o que eu queria da vida. Escrevia deitada na cama de madeira, com a janela aberta para deixar entrar o vento que trazia o barulho da venda da Dona Zefinha.
Escrevia com uma caneta que falhava, mas eu insistia até a letra sair tremida. Ali, prometi a mim mesma que seria mãe cedo, que não esperaria a vida estar toda arrumada para começar. Não quero ser velha no dia em que meu filho correr no quintal, escrevi. Essa frase ficou marcada, como tatuagem em página. Minha mãe me achava sonhadora demais. Maria, estuda primeiro, trabalha, depois pensa em filho, repetia. Mas eu sentia o coração bater diferente quando via uma criança brincando na calçada, rindo com o rosto sujo de picolé. Era como se dentro de mim já houvesse espaço reservado para alguém que eu ainda não conhecia. Eu não sabia que esse desejo também era promessa, e promessa é coisa que o tempo cobra com juros. Foi num dia de sol, em fila de ônibus, que conheci Jonas. Ele usava boné virado para trás, camiseta com o desenho desbotado de uma banda de rock, e falava alto com os amigos. Eu tentava parecer indiferente, mas meu estômago rodava. Quando o ônibus chegou, lotado, ele ofereceu o lugar dele. Senta aqui, moça. Moça. Nunca ninguém tinha me chamado assim. Aceitei, mas fiquei olhando para ele de pé, balançando com solavancos. A cada curva, ele me encarava rápido e sorria, como quem descobre segredo. Os dias viraram encontros. Primeiro no ponto, depois no banco da praça, depois na porta de casa. Minha mãe desconfiava. Esse rapaz não tem juízo, Maria. Eu defendia. Ele é bom, mãe, só não teve chance. Jonas sonhava em ser mecânico, mas não tinha emprego fixo. Trabalhava de bicos, trocava pneu, lavava carro, carregava sacos de cimento. Eu o achava bonito no esforço, no jeito de rir mesmo cansado. A gente fazia planos que cabiam no bolso. Morar num quartinho, juntar dinheiro devagar, criar filho com amor. Eu repetia, não quero ser velha quando meu filho nascer. Ele ria, me beijava na testa e dizia, então vamos ser novos juntos. A notícia veio no atraso. Menstruação que não descia. Medo escondido embaixo do travesseiro. Um teste comprado na farmácia do bairro, feito no banheiro de azulejo azul, com janela pequena. 2 linhas vermelhas apareceram sem pedir licença. Eu tremia de alegria e de susto. Sentei no chão frio, abracei as pernas e chorei rindo. Jonas não acreditou de primeira. Será que não deu errado? Fomos comprar outro. Deu igual. Ele me olhou com um misto de pavor e encantamento. Então é isso. Nós 2. E mais um. Minha mãe chorou quando contei. Não de raiva, mas de medo. Minha filha, ser mãe é bonito, mas é pesado. Você ainda é menina. Eu segurei a mão dela e respondi, eu escolhi. Eu quero. Ela balançou a cabeça, enxugou o rosto com a barra do avental e disse, então vamos em frente. Foi nesse dia que entendi que amor de mãe não precisa concordar para apoiar. Ela me abraçou com força e sussurrou, esse menino ou menina já é da família. Os meses seguintes foram uma mistura de doçura e tropeço. Meu corpo mudava, e eu aprendi a reconhecer sinais, enjoo de manhã, desejo por goiaba verde, sono que chegava no meio da tarde. Jonas me acompanhava às consultas quando conseguia folga. Ficava sem jeito diante do médico, mas sorria quando ouvia o coraçãozinho bater no ultrassom. Parece cavalo correndo, dizia. Eu chorava. Cada batida era um aviso. A promessa estava se cumprindo. Só que junto com a alegria vinha o peso da realidade. O dinheiro não dava, o quartinho que planejávamos demorava, e Jonas às vezes sumia por dias atrás de trabalho. Eu fingia que não me incomodava, mas por dentro temia que ele desistisse. Conversávamos à noite, sentados no degrau da calçada. Eu dizia, promete que vai ficar. Ele respondia olhando para o chão, prometo. Mas a promessa dele vinha sempre com cheiro de fumaça de cigarro e silêncio comprido. Minha mãe, firme, cuidava de mim como se quisesse segurar o mundo com as 2 mãos. Preparava mingau, ajeitava travesseiros, me acompanhava nas caminhadas. De vez em quando, parava no meio do corredor, olhava para o meu ventre e sorria de um jeito estranho, como se visse mais do que pele e barriga. Esse menino tem luz forte, dizia. Eu ria. Menino? E se for menina? Ela respondia, mãe sabe. Eu mesma sonhava. Sonhava com um choro que vinha de longe e me puxava, com uma mão pequena agarrando meu dedo. Sonhava também com uma rede balançando num quintal iluminado, e eu deitada com alguém pequeno no colo. Não entendia, mas acordava com paz. Hoje sei que os sonhos eram ensaios. O destino já sussurrava o roteiro. Chegou o dia do parto. Eu estava tranquila, como quem espera a visita querida. Minha mãe estava comigo,
firme. Jonas chegou atrasado, suado, dizendo que estava preso num serviço. Não falei nada. O corpo já sabia que era hora. As dores vieram como ondas, fortes e inevitáveis. Segurei a mão da minha mãe e deixei o mundo me atravessar. O bebê nasceu com choro alto, enchendo o quarto como música. Eu o vi rápido, pequeno e perfeito, antes de ser levado para os cuidados. Senti a maior alegria da minha vida. E, junto, uma fraqueza estranha, como se a força tivesse escorrido. Está tudo bem, disseram. Mas eu sabia que não estava. Senti o peito apertar, a vista escurecer, e antes que pudesse dizer espera, tudo sumiu. Acordei de fora. Vi meu corpo, vi minha mãe chorando, vi Jonas encostado na parede com o olhar perdido. E ouvi o choro. O choro do meu filho me puxou como corda. Não consegui ir embora. Fiquei. Desde então, minha vida se tornou vigília. Eu o acompanho em cada respiro, em cada movimento. Protejo como posso, ainda que ninguém me veja. Mas minha presença começou a incomodar. Pessoas estranhas à família passaram a perceber sinais. Enfermeiras comentando sobre o berço que balançava sozinho, visitas assustadas com o perfume de lavanda no ar, e até Jonas, que um dia entrou no quarto e disse em voz baixa: Maria, é você, não é? E foi nesse momento que percebi: minha permanência teria um preço. Eu acreditava que bastava amor para ficar, mas descobri cedo que até o amor tem peso quando atravessa a fronteira da morte. No começo, minha presença era silêncio leve, um cheiro de lavanda no ar, um canto sem letra que fazia o bebê adormecer. Eu mesma não sabia se era lembrança ou realidade. Mas, pouco a pouco, as pessoas em volta começaram a perceber. Não me viam, não como se vê corpo, mas sentiam. E isso começou a incomodar. Foi numa madrugada que tudo mudou. Minha mãe, cansada, dormia na poltrona do quarto, o terço ainda enrolado nos dedos. O bebê resmungava, aquele choro miúdo que não chega a ser dor, mas aviso de que precisa de colo. Eu me inclinei sobre ele, espalhei intenção de carinho, e a coberta leve deslizou sozinha, cobrindo o peitinho. O menino suspirou e voltou ao sono. A porta estava entreaberta, e foi por ela que entrou uma enfermeira nova, de plantão. Ela parou, olhos arregalados, a prancheta tremendo na mão. Ficou alguns segundos imóvel, depois correu o corredor afora. Voltou minutos depois com outra funcionária, mais velha. Eu juro que vi o lençol mexer sozinho, dizia. A mais velha balançou a cabeça, meio rindo, meio séria. Aqui tem coisa, menina. Aprende a respeitar. Nunca mais aquela enfermeira entrou no quarto sozinha. Também houve as visitas. Uma vizinha veio trazer fraldas e entrou com minha mãe. Sentou-se perto do berço e, de repente, levou a mão ao nariz. Que perfume bom! Lavanda? Sempre amei lavanda. Minha mãe sorriu de canto, sem corrigir. Eu sabia. Era eu. Sempre usei sabonete de lavanda, e até depois de morta meu cheiro continuava me denunciando. Era o meu jeito de dizer estou aqui. Mas a vizinha se benzeu e murmurou, Deus me livre, arrepiei inteira. Fiquei dividida entre rir e chorar. Amor que se manifesta vira medo para quem não entende. Jonas foi o mais difícil. Ele vinha pouco. Talvez a culpa fosse pesada demais. Uma noite, entrou no quarto com passos lentos, as mãos nos bolsos. O bebê dormia, e minha mãe tinha saído para buscar água. Ficamos só nós três, ele, o filho e eu. Jonas se aproximou devagar, olhou para o menino e, baixinho, como se falasse sozinho, disse: Maria, é você, não é? Eu quis responder, quis gritar um sim tão alto que quebrasse o vidro da janela. Mas não tenho garganta. Então deixei o ar mudar, deixei a cortina balançar sem vento, deixei o perfume de lavanda tomar o quarto. Jonas respirou fundo, os olhos marejaram. Eu sinto, murmurou. Eu sinto que você tá aqui. Ficamos nesse silêncio partilhado, ele de pé e eu encostada na lembrança do corpo que já não tenho. Quando minha mãe voltou, Jonas enxugou o rosto rápido e saiu sem explicar. Nunca mais falou sobre isso. O tempo para mim era diferente, mas eu percebia os dias pela luz na janela e pelo movimento do hospital. As manhãs vinham com cheiro de café e passos apressados. As noites traziam silêncio e lamento abafado. Eu comecei a notar que nem sempre era só minha presença ali. Às vezes, outras sombras passavam pelos corredores. Alguns recém-nascidos que não resistiam eram levados e, por instantes, suas presenças surgiam, frágeis, perto de mim. Eu os via como pequenas luzes tremeluzindo, procurando colo. Eu os acolhia como podia,
cantando sem letra até que alguém do lado de lá viesse buscá-los. Foi assim que entendi que o meu ficar não era só sobre o meu filho. Eu me tornará ponto de encontro, uma espécie de porto para os que se perdiam entre uma respiração e outra. Mas o peso aumentava. O relógio do quarto, aquele que fazia tique irregular, começou a parar sempre no mesmo horário, 3h17. Não importava se trocavam a pilha, se consertavam. Às 3h17, ele parava. Minha mãe reparou. Uma noite, disse baixinho: "É você, Maria? Esse é o nosso horário, né? Você sempre acordava de madrugada e vinha para minha cama. 13h10, 13h15. Agora você vem às 13h17. Eu chorei sem lágrimas. Minha mãe sentia mais do que admitia. Certa manhã, ela falou comigo de um jeito que me atravessou. Estava sozinha no quarto, trocando a fralda do bebê. Minha filha, eu sei que você tá aqui. Eu sinto. Mas você não pode ficar para sempre. Ele precisa de você de outro jeito, não só como vento. Eu vou cuidar. Prometo. Mas deixa a gente aprender sem você puxando. Eu quis dizer não consigo. Quis me agarrar ao berço, às cobertas, ao cheiro de leite. Mas percebi que até o amor pode virar prisão. Eu estava aprendendo mais do que protegendo. Foi então que tive um sonho diferente. Sim, até do lado de cá a gente sonha. Sonhei com um quintal iluminado, a rede entre árvores claras e mulheres de branco acenando para mim. Elas não me puxavam, só esperavam. Uma delas dizia: "Você já conhece o caminho. Só falta coragem de atravessar." Acordei no mesmo quarto, o bebê dormindo, mas com a sensação de que uma contagem regressiva invisível havia começado. Os sinais ficaram mais fortes. O berço balançava sozinho mesmo quando eu não queria. O bebê sorria para o nada, como se visse alguém atrás de mim. E a cada dia, mais gente comentava. Uma enfermeira disse: "Esse quarto tem coisa." Minha mãe respondia: "Tem amor, só isso." Mas eu sabia, meu tempo estava acabando. Numa noite de chuva, enquanto minha mãe cochilava e Jonas não aparecia, senti uma presença nova no quarto. Não era visita de costume, não era sombra de corredor. Era alguém que me chamava pelo nome com voz antiga. Quando olhei, vi uma figura que não esperava. Minha avó, já falecida há anos, parada ao lado da janela, sorrindo com paciência. "Maria", ela disse, "tá na hora de cumprir promessa." Nesta parte, a avó já desencarnada aparece como guia, revelando a Maria que sua permanência está prejudicando o bebê e também a mãe, a avó viva. A narrativa mostrará o diálogo espiritual entre Maria e sua avó. As lembranças da infância de Maria, ligadas a promessas e ensinamentos. O conflito intenso. Querer ficar versus compreender a necessidade de partir. O início da preparação para a despedida, com fenômenos mais fortes, sinais que todos percebem. Uma revelação maior. Que Maria havia prometido, ainda em vida, confiar seu filho aos cuidados da mãe. No final, deixarei um gancho muito forte para a parte 5, onde acontecerá a despedida definitiva, mas também a continuidade do vínculo. Dedo indicador apontando para a direita quer que eu já desenvolva a parte 4 completa, 20.000 caracteres, agora mesmo. Você disse. Sim. O ChatGPT disse. Ótimo, pessoa com as mãos postas. Então aqui está a parte 4 completa da história da jovem mãe que não conseguiu se despedir do filho. Preparei a narrativa longa, sensorial e cheia de emoção, cerca de 20.000 caracteres, mantendo o tom de realidade e revelação espiritual. Parte 4. A chuva batia na janela como se tivesse pressa de entrar. A vidraça embaciava, e cada gota descia traçando caminhos que mais pareciam letras sem sentido. Minha mãe cochilava na poltrona, o corpo curvado pelo cansaço, a cabeça tombada de lado, a boca aberta respirando com dificuldade. O bebê dormia no berço, tranquilo, o rosto redondo iluminado pela lâmpada fraca do corredor. Eu estava ali, como sempre, espalhando presença, soprando lavanda para acalmar, quando senti, não era só eu. O quarto se encheu de uma calma diferente. Não era a serenidade comum de sono de criança. Era como se eu a tivesse parado de pesar, como se alguém tivesse aberto a porta para o quintal e a brisa tivesse entrado junto com o cheiro de terra molhada. E foi então que a vi, minha avó, em pé ao lado da janela, vestida com aquele vestido azul de flores miúdas que sempre usava nos domingos. O cabelo preso em coque simples, as mãos cruzadas à frente. Ela me olhava como quem olha uma criança teimosa, com paciência infinita. "Maria", ela disse, sem boca, mas com voz que eu ouvi inteira dentro de mim. "Tá na hora de cumprir promessa."
Meu coração, ou o que ainda existia dele, disparou. Fiquei imóvel, como se pudesse enganar a verdade ficando quieta. Promessa? Perguntei, embora já soubesse. Você pediu a Deus, lá atrás, quando a vida ainda era só desejo. Pediu que, se tivesse um filho cedo, ele fosse amado. Pediu que eu, daqui, ajudasse a cuidar, caso você não pudesse. E eu ouvi, Maria. Eu ouvi e guardei. Mas você esqueceu. Agora chegou a hora de lembrar. A lembrança me atingiu com força. Eu tinha 17 anos, sentada na cama de madeira, escrevendo no caderno azul. Lembro do barulho da chuva naquela noite, do cheiro de pão vindo da cozinha, da vela acesa porque a luz tinha caído. Eu escrevi: Deus, se eu tiver filho cedo e não conseguir cuidar, que minha mãe e minha avó cuidem por mim. Mas não deixe ele sozinho. Eu tinha esquecido, mas a promessa estava registrada em algum lugar maior do que papel. Mas eu estou cuidando, gritei em silêncio. Eu estou aqui todos os dias, todas as noites. Ele não está sozinho, vó. Eu não deixei. Minha avó se aproximou, os passos leves que não faziam som. Você está, sim, Maria. Mas está do jeito errado. Ele sente sua presença, mas também sente seu medo. Seu menino não sabe dormir sem você. Sua mãe não sabe descansar porque sente que você não solta. E você mesma não aprende a seguir. O amor não é corda, Maria. O amor é asa. Se você prende, pesa. Se solta, sustenta. Eu tremi. Olhei para o berço. O bebê se mexeu, resmungou baixinho. Minha mãe, mesmo dormindo, se agitou na poltrona. Como se todos fossem fios puxados pela mesma linha. Eu não sei ir embora, confessei. Eu tenho medo. Se eu for, ele esquece de mim. Se eu soltar, ele não me sente mais. Minha avó ergueu a mão e acariciou o ar perto do meu rosto. Eu senti como quando era criança e ela passava a palma áspera pelo meu cabelo embaraçado. Ninguém esquece amor verdadeiro. Você acha que esqueceu seu pai? Você acha que eu esqueci sua mãe quando parti? Não se esquece. O amor vira raiz. Cresce até debaixo da terra. Chorei. Chorar sem lágrima é diferente. É como se o corpo da alma se abrisse em fenda, deixando o sentimento vazar. Minha avó não se abalou. Apenas esperou. Olha para trás, disse. Olhei. O quarto se dissolveu. Vi minha infância inteira como se fosse cena de filme. Eu correndo no quintal com a boneca sem braço. Minha mãe costurando na varanda, a máquina de pedal fazendo barulho de trem. Minha avó assando o bolo de fubá, o cheiro espalhando pela casa. Eu subindo na cama dela para ouvir história antes de dormir. E a promessa, sempre ela, escondida em cada olhar, em cada cuidado. Minha avó me mostrava que eu nunca tinha estado só, que sempre houvera mãos me sustentando, mesmo quando eu não percebia. Você não é diferente do seu filho, disse. Ele também não vai estar só. Mas precisa aprender a sentir isso sem ver. Assim como você aprendeu agora. Respirei fundo. E se ele não conseguir? Ele consegue. Porque tem você. E porque tem sua mãe. E porque tem a mim. O que falta é você acreditar. A chuva do lado de fora apertou. O vidro tremeu. O bebê chorou de repente, forte, como se soubesse da conversa. Minha mãe acordou assustada, levantou rápido e pegou o neto no colo. Tá aqui, tá tudo bem, dizia, embalando. Eu me aproximei, desesperada para ajudar. Mas, quando estendi minhas mãos de intenção, o choro aumentou. Ele se agitava, como se não quisesse meu toque. Fiquei paralisada. Minha avó me olhou firme. Tá vendo? Ele já sente que precisa caminhar com os vivos. Você está pesando, Maria. Foi como uma facada. Eu, que só queria proteger, estava atrapalhando. Meu filho chorava porque eu insistia em ficar. A dor foi insuportável. O que eu faço, vó? A madrugada nasceu como quem não quer incomodar. Primeiro um sopro frio escorrendo por baixo da porta, depois um clarão tímido perdendo a timidez atrás das persianas. A chuva cessara e deixará na vidraça um desenho de rios que agora não corriam. Ficavam parados, prateados, como fios bordados numa toalha antiga. O hospital todo parecia prender a respiração. Aquele silêncio denso de troca de turno, quando os passos têm pena de fazer barulho. No quarto, o abajur filtrava a luz em castanho suave e virava ouro quando tocava a testa do bebê. Minha mãe cochichava um resto de prece que ainda morava na boca mesmo quando o pensamento ia longe. E eu, perto do berço, era pura vontade.
Vontade de caber inteira no peito pequeno do meu filho, vontade de ser beirada de cobertor, vontade de ficar, ao mesmo tempo, de aprender a estar de outro jeito. A avó, a minha avó, de vestido azul de flores miúdas, estava encostada à janela como quem guarda a porta. Não fazia pose de santidade, era só o mesmo sossego antigo de quem sabe o caminho no escuro do quintal. Hoje, disse sem palavra, e hoje não era ameaça, era colo. Eu respondi com um susto leve, igual ao que a gente leva quando a água da chaleira começa a cantar sem aviso. Minha mãe, sem ver a avó, ajeitou a alça do sutiã por debaixo da blusa, gesto humano que me doeu de ternura, o corpo cansado cuidando de outra vida. Dorme, meu amor, ela sussurrou para o neto, e o sussurro foi pano que não solta fiapo. O relógio na parede, aquele das teimosias, parou de tentar ser dono da hora. Em vez do tique nervoso, veio um silêncio redondo, desses que a gente reconhece no abraço de despedida feito sem pressa. Senti o quarto mudar de textura, como se o ar tivesse ficado mais tecido e menos vento, como se a realidade, de tão cheia, tivesse acolchoado as quinas. Eu trouxe minha voz, que aqui é a intenção, até a orelhinha do meu filho. Contei a história mais curta e mais longa do mundo. A de uma menina que prometeu amar antes mesmo de conhecer o rosto que iria amar. A de um amor que aprendeu a atravessar parede. A de um até já que nunca vira nunca mais. Filho, eu vou te dar uma coisa que não se rasga, o meu cheiro de lavanda quando você precisar de calma. Vou te emprestar outra coisa que não acaba. Meu riso quando você escorregar e achar que cair é fim. Vou te deixar um segredo que não precisa de palavra. Quando o vento entrar sem passar pela janela, é visita minha. E quando o berço balançar só o tanto certo, fui eu dizendo vai, que eu fico olhando ponto. Eu disse tudo devagar, como quem dobra roupa passada antes de guardar no armário. A cada frase, a pele do bebê fazia um movimento mínimo, a sobrancelha que levantava, o cantinho da boca que ensaiava sorriso, a mãozinha que procurava ar como se fosse meu dedo. Minha mãe não entendeu, mas sentiu. A cabeça dela inclinou aquele meio centímetro de quem tem certeza e nunca leu nenhuma instrução. A porta abriu com estalo de metal educado. Jonas entrou. Veio sem o boné, cabelo desalinhado depressa, olhos que não sabiam onde pousar. Parou a 2 passos do berço e ficou. O corpo dele cheirava a rua molhada e ferro de ônibus. As mãos traziam graxa sob as unhas, umidade na palma. Era a verdade inteira de um homem tentando acertar depois de se perder. Minha mãe levantou-se, ofereceu cadeira com o gesto curto que as mães têm para quando não vale discutir. Senta. Ele obedeceu calado. O bebê mexeu os pés e deixou aparecer a manchinha de trevo no calcanhar. Jonas prendeu o ar. É igual a que eu tenho no pulso, sussurrou, e virou a mão para mostrar a pinta em forma de folha perto da veia. Um fio puxou outro fio dentro de mim. Aquela folha era nossa língua secreta desde a primeira vez que ele buscou goiaba verde para mim. Trevo da sorte, Maria. Ele dissera rindo. Agora, o riso era lágrima parada. Eu errei com você, disse, ainda olhando o filho. Fiquei com medo, fugi por dentro. Achei que amor era coisa que a gente encaixa quando der. Não deu tempo. Eu converso com você, sabia? Quando é madrugada e eu tô dirigindo sem ninguém, eu falo. Peço desculpa. Peço ajuda. Eu peço um sinal. Ele olhou para o teto como quem tenta achar coragem. Se estiver aqui, me perdoa. E deixa eu ser pai por fora, já que por dentro eu fiquei devendo. A vontade de perdoar já não cabia em mim. Eu empurrei o perdão para o ar com a força de quem empurra uma porta emperrada, e a porta cedeu, suave. O abajur piscou uma vez, não de defeito, mas de assentimento. A cortina mexeu o suficiente para dizer sim em linguagem de pano. Jonas sorriu do lado da boca. Aquele sorriso de menino envergonhado que me encontrou lá atrás, na fila do ônibus. Minha mãe, que sempre soube ouvir vento, assentiu para ninguém visível. Ela ouviu. A avó se aproximou. O vestido azul fez barulho de lembrança. É a hora, Maria. Eu encostei minha testa no lado invisível do berço, gesto que, por dentro, é joelho no chão. Tenho medo de ele esquecer meu rosto, vó. A resposta veio sem pressa, com a respiração de quem tricota olhando novela. Rosto passa. O jeito fica. Ele vai reconhecer seu jeito em coisas que nem sabe por que gosta. Vai gostar de roupa no varal, de pão saindo do forno, de cheiro de lavanda depois da chuva. Vai gostar de ouvir história antes de dormir. Vai gostar de rede. Quando essas coisas derem um calorzinho por dentro sem motivo, você é o motivo. A promessa que eu fiz aos 17 anos acendeu inteira. Senti no corpo da alma o peso leve da palavra cumprida.
não aquele peso corrente, mas o peso asa que segura pela parte de baixo. Eu confio, eu disse. E, ao dizer, uma coisa nova aconteceu. O quarto se abriu para dentro outra vez, como acontecerá no dia em que tive o ensaio de despedida. Mas agora o quintal do lado de lá não parecia só um lugar bonito, parecia funcional, com a calma prática das enfermarias que curam sem remédio. A rede branca estava esticada entre dois troncos claros. A água, costurando o chão num barulhinho de pia enchendo. Atrás da rede, formas de gente que eu amava desfocadas como foto antiga que a gente reconhece antes de ver direito. Minha mãe de pantufas de outro tempo, meu pai com cheiro de ferramenta, uma vizinha que me ensinou a fazer trança, e tantas avós de tantos outros. Mas antes de atravessar, faltava o gesto simples que sela o que não se quebra. Encostei a boca de memória no pezinho de trevo do meu filho. Beijei devagar. Jonas, sem me ver, abaixou a cabeça na mesma hora e encostou os lábios no mesmo lugar. Minha mãe, de pé, cobriu os dois com a sombra do corpo, como se fosse guarda-sol. Éramos 3 braços sobre um berço, cada um de um lado da vida. O bebê sorriu dormindo. Aquele sorriso de canto, leve, que nenhum adulto consegue fingir. Na parede, o relógio, que deixará de mandar no quarto, fez um barulhinho tímido, como quem pede licença. O ponteiro dos minutos avançou um dente. A avó me ofereceu a mão. O gesto não tinha espetáculo, tinha costume. Peguei. O toque dela era igual ao de quando eu cortava o joelho e ela passava água oxigenada dizendo assopra, que sara mais rápido. Um sopro morno bateu nas costas do meu medo. Caminhei. Atravessei. Não foi longe, foi fundo. Do lado de lá, o ar cheirava a roupa seca no varal e a folha amassada entre os dedos. Uma luz de 9 da manhã, sem pressa, acendeu minha pele de memória. Sentei na rede e a rede me soube. Balançou só o que precisava. Ao longe, ouvi o hospital como se fosse rádio baixo na casa do vizinho. Passos, uma maca, o ranger da porta da copa. Ouvi também a voz do plantonista, que chegou no quarto 2 minutos depois, dizendo para minha mãe: ele vai muito bem. Está abrindo o olhar. Tranquilo é o melhor remédio. Minha mãe respondeu com um amém que era mais obrigada do que oração. Jonas ficou sem jeito, como sempre, e prometeu voltar cedo. E eu, deitada sobre o pano que me lembrava lençol de infância, respirei sem pulmão como se os pulmões do mundo tivessem me emprestado serviço. Mariinha, aquela enfermeira do lado de cá que sabe acolher, veio com o andar de quem nunca tropeça. Chegou na hora certinha, Maria. Eu ri, eu sempre me atraso um pouquinho. Ela balançou a cabeça, carinhosa. O amor perdoa a sua mania. Entregou-me uma tigela com caldo claro que não tinha gosto de nada e lembrava todos os gostos bons. Toma. Isso ensina o corpo novo a ficar quieto. Do seu menino, a gente cuida com recado. Que recado? Fizemos um combinado com sua mãe. Às 3h17, por uns dias, ela vai parar um instante e pensar em vocês 3. É o horário que seu amor escolheu para fazer ponte. Sorri. O relógio entendeu. Relógio, aqui, é empregado do coração, Marinha disse, e foi ajeitar outra rede adiante, onde um rapazinho recém-chegado chorava sem saber que chorava. Fechei os olhos para sentir melhor. Quando abri, Ana, aquela que nos ajudou no jardim de outros, acenou de longe, como vizinha que vê a gente do portão. Não disse nada. A avó se sentou em banquinho de madeira que tinha aparecido só para ser dela, e começou a contar uma história que eu já conhecia, mas nunca tinha ouvido com esse final. Era a história de uma menina teimosa, de uma mãe paciente, de uma avó que plantava bolos no forno e colhia famílias prontas. No meio da história, o vento passou pela rede sem levantar areia. Senti de leve um puxão. O fio que liga os lados me chamava para fazer minha primeira tarefa. Já? Perguntei. Mariinha sorriu o sorriso de quem não desperdiça talento. Aqui a gente cura trabalhando, Maria. Uma moça chegou agora e não quer largar o raio do trocador do hospital. Diz que o bebê dela ainda precisa dela. Parece alguém que eu conheço. Ri. Levantei com respeito. Levantar aqui é existir com mais vontade. Eu vou com você, disse a avó, e o timbre da frase foi música de marcha mansa. O tipo de música que faz a gente andar certo. No caminho, olhei uma última vez para o lado de lá. Vi minha mãe apagando a luz do quarto às 4 e pouco, ajeitando o corpo na poltrona como quem escolhe melhor lado para a coluna, e falando para si mesma, para mim, para Deus, para o mundo. Eu cuido. Vi Jonas saindo com o passo molhado de quem prometeu voltar. Vi meu filho espichando os braços como quem espreguiça a própria sorte.
E senti o ar do hospital ganhar um tantinho de lavanda, não de spray, de presença. Sorri sem boca. A rede atrás de mim embalou sozinha, guardando a forma que eu deixei. Vamos, disse a avó. Fomos. 2 meses depois, lá e cá contam tempo como quem conta fios em tecido, o quarto do hospital virou quarto de casa. Não tinha azulejo, tinha pintura descascando num canto. Não tinha apito de máquina, tinha panela batendo tampo. Não tinha rodinha de maca, tinha rodinha de carrinho de feira. O berço foi para o quarto que já foi meu. Minha mãe pendurou na parede uma prateleira com os santinhos dela, um quadrinho com uma árvore torta e um vasinho de plástico com flores roxas. Todo dia, às 3h17, ela sentava na cama e respirava fundo. Era o aviso silencioso de que a ponte estava aberta. E o menino, meu menino, sorria dormindo como quem recebe visita. Jonas começou a aparecer de tarde, aos sábados. Aprendeu a dar banho com a mão suportando o pescoço, aprendeu a trocar fraldas sem deixar a fita colar no lugar errado, aprendeu a segurar o choro quando o choro era seu. Um dia, trouxe um sapatinho azul do tamanho do polegar e ficou olhando para ele como quem olha a própria infância. Eu não tive isso. Minha mãe respondeu sem maldade. Agora tem, para dar. E ele guardou no bolso do peito, como quem guarda santo. Algumas noites, o menino acordava assustado. O mundo novo é cheio de barulhos de madrugada. Eu ia. Não como antes, empurrando a coberta ou fazia a cortina dançar. Eu ia suave, sem querer ser dona do ar. Cantava sem letra só o suficiente para a pele dele saber que pele de mãe existe do outro lado do vento. Quando eu exagerava, a avó coçava a garganta sem garganta. Devagar, Maria. Devagar é que é mais. Aprendi. No dia em que ele riu pela primeira vez, a casa toda ficou com cheiro de pão. Pão de verdade no forno e pão inventado na memória. Minha mãe chorou rindo, o que sempre me pareceu a definição mais exata de ser humano. Jonas fotografou com o celular, mandou para meio mundo e escreveu: meu filho. Piscou para o teto e disse baixinho: obrigada. O obrigada subiu como balão de festa e estourou do lado de cá em bolinhas de luz que fizeram a rede balançar de alegria. Eu ri. E riso de espírito também faz barulho no coração dos vivos, se eles deixarem. O mundo seguiu com suas dificuldades certas: febrinha boba, cólica de madrugada, conta de luz apertando, panela que gruda quando o fogo esquece. E, dentro dessas dificuldades, um fio de ouro bem fino costurando os dias. Às 3h17, o ar de lavanda, a promessa antiga lembrada, a ponte limpa, o beijo invisível no trevo do calcanhar. Não era milagre de cinema. Era milagre de casa. E milagre de casa é o que faz a vida caber. E milagre de casa é o que faz a vida caber. 1 ano depois, quando o menino deu 3 passos tropeçados em direção à varanda e caiu sentado sem chorar, minha mãe bateu palmas e disse: levanta, meu amor, a gente cai para prender o chão. Eu soprei uma coragem que não ocupa espaço e ouvi risos do lado de cá, risos de gente que sabe. Andar não é só usar pé, é encontrar equilíbrio entre ficar e ir. Quando ele dormiu nessa noite, minha mãe sentou-se na beirada da cama e falou para o nada com o jeito de quem fala com rádio amigo: minha filha, ele tá lindo. Você só precisava confiar. Doeu e curou ao mesmo tempo. Eu confio, respondi ao ouvido que escuta vento. A casa ficou clara por dentro, como se acendessem lâmpadas que não moravam nos soquetes. E eu virei trabalho e alegria. Acompanho Mariinha quando chega uma mãe teimosa que se recusa a largar o avental da sala de parto. Sento na rede ao lado e conto minha história de trás para frente, como quem sopra em ferida. Dá para amar soltando. Dá para ficar indo. Volto por fios finos quando meu filho tem febre e a testa pede sombra. Soprado é sombra. Vou à cozinha do lado de cá aprender receitas que não precisam de fogo e, ainda assim, alimentam. Às vezes, sento na janela da nossa enfermaria Jardim e fico só lembrando: a rua de terra batida, o ônibus chiando, o Jonas de boné, a caneta que falhava, o caderno de capa azul com promessas que o tempo não comeu. Lembro para não esquecer de ser raiz quando me pedirem asa. Numa tarde qualquer, dessas que parecem não querer ser lembradas e por isso merecem memória, o carteiro bateu na casa da minha mãe. Trouxe um envelope castanho com o brasão da prefeitura. Dentro, a certidão. O nome do meu filho. O sobrenome de quem sustenta. E, num cantinho, como se alguém tivesse deixado cair um perfume sem querer, um cheirinho de lavanda escapou do papel. Minha mãe encostou o nariz, fechou os olhos e riu para a sala vazia. Eu sei. Na mesma noite, 3h17 veio como visita pontual. Meu filho acordou sem chorar,
só abri o olho como quem escuta a história antes de ela ser contada. Eu sentei na rede daqui, fiz o balanço mínimo e pensei, agora. O pensamento virou passo. E o passo me levou até o quarto. Eu encostei a intenção de beijo na testa suada dele e, como quem ensina a senha, sussurrei. Sempre que você sentir que ficou difícil de respirar do lado de lá, pensa em roupa no varal e em folha amassada na mão. Aí eu venho. Ele fechou o olho num gesto de fé que ninguém ensina. A gente nasce com. De madrugada, o vento entrou. Não pela janela, pelo fio. Minha mãe abriu um sorriso de canto e falou bem baixinho. Boa noite, minha filha. Eu respondi com o barulhinho que só ela entende, um tilintar de copo guardado no armário sem ninguém encostar, um nada de nada que é tudo. E deitei. Não sei como vocês chamam o que vem depois. Alguns dizem céu, outros, descanso, outros, escola. Para mim, agora, é casa. Casa com rede, água que costura chão, avós que guardam janela, enfermeiras que sabem carinho, mães que aprendem a ser vento e pais que aprendem a ser chão. É também ponte, porque toda casa boa tem uma. E a nossa ponte é feita de lavanda e relógio teimoso. E se você, que me escuta com coração aberto, perguntar se dói, digo que doeu muito. Mas doeu como dói aprender a andar. O joelho ralado vira história, e a gente sai para o quintal. No sábado, Jonas chegou com outro presente, um livrinho de tecido para o menino amassar sem rasgar. Sentou no chão, cruzou as pernas, chamou. Vem, filho. O pequeno foi, 2 passos, 3, e caiu no colo certo. Jonas riu alto, a casa riu junto, o mundo não reclamou do barulho. Às 3h17, minha mãe acendeu o fogão e assou um bolo de fubá. O cheiro subiu por todos os andares da realidade. Quando atravessou a cozinha daqui, a avó disse agora é que é. Comemos sem boca. É um jeito. No fim dessa noite, o relógio da parede da nossa sala, do lado de lá, resolveu trabalhar direito. Tic. Tac. Sem escândalo, sem tropeço. Como quem entende a sua função e agradece por tê-la. Meu filho dormiu com um meio sorriso, a mão no ar como quem segura o dedo de alguém. Minha mãe cobriu, desligou a luz, sentou na poltrona e não dormiu de cansaço. Dormiu de paz. Eu fui para a rede, e dessa vez não precisei que ninguém me dissesse agora. Eu mesma disse, para mim, para o mundo, para você que escuta. Agora. E fui. E fiquei.